que vocês fiquem sem se gostar, mesmo que vocês casem sem se amar, e depois 6 meses um olha pro outro, e aí, pois é, sei lá. Mesmo que vocês cortem esse casamento por causa dos filhos por muito tempo, 10, 20, 30 anos, até se assustar com seus cabelos brancos, um dia vai sentar numa cadeira de balanço, vai lembrar do tempo que tinha 20 anos, vai lembrar de mim e se perguntar por onde esse cara deve estar.